meus queridos amigos do meu canal, que curte os meus vídeos. Tá tudo bem com vocês? Tá vendo eu nesse jeitão que eu tô aqui? Eu tô de fone porque eu tava trabalhando. Tá vendo esse negócio que eu tô pondo aqui na minha cabeça? Porque aqui tá muito frio. E o Zé Ruela, que vocês conhecem, começou com esse canal exatamente há um ano atrás, quando aqui tava gelado. E era esse, no japonês fala nesse kaku. Nesse jeito aqui, ó, que eu comecei a gravar meus vídeos. Esse canal maravilhoso, que é o canal do Zé Ruela, que eu conheci muita, muita gente que eu amo de coração. Muito obrigado por você estar sempre curtindo os vídeos, deixando aí o seu comentário, compartilhando com a gente as suas alegrias, as suas tristezas. Eu fico muito feliz por você. Muito obrigado mesmo. Você é merecedor de todo o aplauso e todo o carinho, porque o canal não tem sentido algum se não tivesse você aí do outro lado para assistir a gente, não é verdade? Muito obrigado mesmo de coração pela sua existência. Eu fico muito feliz. E nós passamos mais um ano, né? Conseguimos passar mais um ano. Ainda falta um pouquinho, porque nós estamos agora no dia 25. Esse aqui é um vídeo que eu estou fazendo para o Natal. É, falta mais um pouquinho, mas já pode se considerar que nós passamos um ano. Foi um ano cheio de problema. Problema maior desse ano foi o tar do bichinho da goiaba. Para não falar o nome certo dele, porque diz que corta os direitos autorais. Não que nós estejamos preocupados. Quer queira ou quer não, é bom ter um pouquinho a mais, né? Pra poder ajudar nós. Foi um ano difícil mesmo, né? Muito complicado. Quando eu comecei a gravar os meus vídeos, eu comecei a fazer lives, foi bem na época onde começou praticamente esse problema. E aí a gente tinha bastante, bastante pessoa que ficava assistindo eu. 1.200 pessoas assistindo as lives. Eu ficava assim, nossa, mas como? Nada mais era porque tava todo mundo em casa, ninguém pode sair, televisão já tinha assistido de tudo, liga os jornais, só fala besteira, Netflix já assistiram todas as filmes, todos os seriados, sobrava alguma coisa do YouTube e as pessoas procuravam e caía no canal do Zé Ruela e aí acabava assistindo eu. E durante esse tempo foi muito bom, eu fiquei muito feliz porque muitas pessoas, você aí do outro lado, mandava mensagem pra mim no meu WhatsApp agradecendo que, olha, você tá sendo uma pessoa maravilhosa nessa época de pandemia, nessa época desses problemas que a gente tá passando. A gente tem se divertido muito, muito obrigado. Eu ficava assim, nossa, isso me incentivava cada vez mais a fazer mais vídeos ao vivo, porque eu vou vendo o que as pessoas estão gostando e eu tento fazer para que elas se sintam bem. Não é por dinheiro, não é por ganhar fama, não é por nada. Simplesmente para ver que as pessoas, que você tá se sentindo bem. E aí, nessa época, tinha muita gente que me assistia. E bastante inscrito eu consegui nesse meu canal. Falei, nossa, que maravilha. Pensa numa coisa maravilhosa. Eu ficava muito feliz com isso. Aí depois foi dando uma flexibilizada, foi caindo um pouco o problema do bichinho da goiaba, o pessoal começou a ir trabalhar, aí foi caindo, mas mesmo assim, sobrou você aí, 200 pessoas hoje, se tivesse 10, 20, ficava feliz, é gostoso, não é maravilha isso? Pois é, 10, 20, tava ótimo, mas nós tem 200, 300 pessoas, dentro dessas 200, 300 pessoas, nós tem pelo menos uns 100, são, cara, eu não sei o que dizer, eu criei uma família de Zé Ruela, você entende isso? Eu criei uma família de Zé Ruela, de umas 100 pessoas que curte realmente, que gosta, que quer ver, faz a live. Meu WhatsApp, quando chega meio dia aqui pra mim, pro Brasil, meia noite, bomba na hora da live. Ou vai começar? Que hora vai começar? Vai ter hoje. Mesmo que todo mundo tá sabendo que todo dia tem, as pessoas ainda mandam mensagem. Eu falo, caramba, calma. Porque não é fácil você conseguir essa espontaneidade de poder falar ao vivo, sabe? Com pessoas virtuais, sabe? São pessoas reais do outro lado. Mas pra mim, eu tô sozinho, igual agora, gravando com essa câmera aqui. Eu tô sozinho dentro da minha oficina. Não tem ninguém e uma câmera ligada e eu falando como se tivesse milhares de pessoas me assistindo. Não é fácil, não é fácil.
E ainda no meu caso, que eu detesto ficar lendo os comentários durante a live, eu sei que tem muita gente que quer que a gente leia, que quer que a gente interagindo, né, com as pessoas que estão na live, mas às vezes atrapalha, realmente atrapalha, porque tem muito, além de você que é um Zé Ruela, tem gente que é muito mais Zé Ruela do que você, sabe? Escreve cada coisa escrota que não tem nada a ver. Aí eu brinco, às vezes você fala pra mim assim, pô, não dá bola pra esses caras que fica falando sexinho, não sei o que tem. Não, aquilo ali, eu te confesso aqui pra você, é figurativo. Não tenho nenhum pingo de ódio, não tenho nenhum pingo de restrição, não tenho nenhum pingo de nada com essas pessoas. Pra mim é tudo gente do mesmo jeito que gente. Tudo gente boa, tudo gente feliz, sabe? Tem aí nesse vídeo, nos outros, tem os likes, um monte. Pessoas, dá o like, eu não sou de ficar pedindo, deixa seu like, não sou de ficar fixando nessa passagem, deixa o seu like, não sou de ficar falando isso. Poxa, por que não, né, um dislike? E os que dão like é sempre a maioria, isso que me incentiva a fazer mais vídeos, a fazer mais lives, a falar mais besteira. O que eu fico mais comovido, feliz, eu não sei que palavra que eu poderia resumir isso, cara, é essa família que nós criamos, sabe, através desses vídeos. Você tá aí do outro lado, eu não posso falar nomes aqui, porque às vezes muitos vão ficar meio constrangidos, que eu não vou lembrar nome de 100 pessoas, eu te respondo com todo carinho no WhatsApp, você sabe disso, mas eu não registro todo mundo, sabe, a muitos eu confiro pelas figurinhas que estão aparecendo ali. Não dá para registrar todas as pessoas. Alguns eu registro, que eu falo com mais frequência, né? Aí alguns eu registro. E alguns eu acostumo só com a fotografia que tá ali. Eu não preciso nem registrar. Eu bato os olhos e já sei que é ele, sabe? E às vezes eu costumo dizer que essas pessoas às vezes costumam trocar de fotografia. E às vezes eu chateio as pessoas porque trocou a fotografia. Pô, meu. Aí às vezes a pessoa me fala um negócio, eu acabo xingando e eu nem sabia que era aquela pessoa, sabe? Então, essas coisas acontecem. Mas olha, eu fico muito feliz de ter construído essa família de Zé Ruela que nós somos. Porque nós todos temos um pouquinho de Zé Ruelice na vida, né? Eu fico muito feliz com isso. Formamos um grupo tão grande, tipo assim, como é que eu posso dizer, né? Fui o epicentro do negócio, né? O Silvio de Jesus Marques começou a fazer uns vídeos no YouTube e muitas pessoas se agregaram ao Zé Ruela aqui. E depois, através de mim, essas pessoas que se agregaram a mim começaram a se confraternizar nos comentários, nas lives, bater um papo e foram criando raízes. Isso é maravilhoso. Sabe? São tantas pessoas que a gente conseguiu unir num só lugar e essas pessoas conseguiram se dissipar e às vezes se formaram até mais do que a gente esperava. Já conseguimos fazer casamento, já consegui fazer pessoas que estavam muito tristes na sua vida, já estava com a corda no pescoço. E conseguimos deixar ele feliz e sair daquela situação amargosa da vida dele. Conseguimos fazer amigos. Eu fiz um amigo, uma amizade com você que assiste meu vídeo. E fiz uma amizade com uma outra pessoa que também assiste meu vídeo. Os dois chegaram a mim. E através desses vídeos que eu faço, esses dois se conheceram e viraram amigos. Nossa, é uma maravilha. Tem um exemplo grande aí da Tássia e a Sara, que é moderadora aí das minhas lives. Meu, eu fico muito comovido com um negócio desse. São duas pessoas que não se conheciam. Ou eu tô errado? Não se conheciam. Através do canal, elas se conheceram e hoje são grandes amigas. Uma manda vídeo pra outra, tira desabafo com a outra, viraram amigas maravilhosas, coisas de invejar qualquer um. Isso é fantástico,
pessoas que estavam tristes com problema de situação com esse negócio agora desse bichinho da goiaba. Problemas complicados, pô, perdi minha mãe, perdi meu pai. Se voltaram a ficar feliz através disso aqui. Esse é o meu pagamento, esse é o meu prazer. Por isso que às vezes eu brinco pra divertir você, mas na verdade você sabe disso, que eu tô falando sem me preocupar, sabe? Xingo, falo palavrão, falo um monte de asneira. Eu sei que às vezes eu até exagero demais, mas eu quero mostrar pra você que eu não tô aqui pra pedir inscritos, pra pedir, sei lá, ser famoso, eu não sei. Eu não tô com essa ideologia. Eu quero mostrar pra você que eu tô aqui porque eu tô aqui. Eu não tô preocupado se vai cortar a monetização, se eu tô feio, se eu tô bonito. Eu peido nas minhas lives. Pô, meu, onde é que você vê uns caras que faz isso? Eu faço tudo no natural, o mais natural possível, pra mostrar pra você. Eu quero mostrar pra vocês que isso é uma naturalidade minha. É o mais natural possível. Será que é difícil de entender isso? É fácil você gravar um vídeo como eu tô gravando aqui? Você notou aí que teve vários cortes. Sim, teve vários cortes. Uma hora eu tossi, uma hora eu espirrei, caiu uma lata aqui do meu lado, sabe? Eu tive que cortar pra poder ficar desse jeito que você tá assistindo agora, né? Muitas vezes eu falei uma palavra que não devia ter falado, cortei. É fácil fazer vídeo assim. É muito fácil. Você corta e coloca tudo bonitinho. Ó, tira esses negócios daí de cima da mesa, sai pra lá, tira o cachorro daqui, coloca, põe a ração pro cachorro. O povo vê muito isso, hein? Coloca isso aí, ajeita aqui, arruma ali. Vão filmar que eu vou fazer agora. Um, dois, três, e gravando. E a pessoa faz um vídeo e coloca no YouTube pra você assistir. Desculpa, mas eu prefiro fazer do natural. Há quem goste e há quem não goste. O que eu quero dizer é que muitas pessoas vão gostar de você pelo jeito que você é. Muitas pessoas vão gostar de você pelo jeito que você é. E da mesma maneira, muitas pessoas vão odiar você pelo jeito que você é. Então isso é impossível. Não dá pra agradar todo mundo. Não tem como. Tem muita gente que gosta de mim do jeito que eu sou, do jeito que eu falo. Tem muita gente que gosta de mim assim. E tem muita gente que me critica porque eu sou assim. Então é impossível você fazer alguma coisa que agrade a todos. Eu queria dizer pra você muito obrigado por me dar essa alegria da sua presença aí do outro lado. Você também faz a diferença na minha vida, acredite. Porque se não fosse você aí do outro lado, teria muito sentido. Era melhor gravar vídeo e guardar pra mim no computador, guardar pra mim numa estante pra quando eu quiser eu assistir. Mas vocês acabam incentivando para que eu faça mais e mais vídeos das melhores maneiras, sei lá, para te agradar, e consecutivamente acaba agradando eu também. Eu queria aproveitar esse vídeo aqui para desejar a você, a sua família, a seus filhos, para quem é casado. Olha, eu sei que é difícil. Eu sei que tem gente que me assiste que passa por dificuldades. Eu sei que tem gente que me assiste que perdeu o ente querido. Eu perdi meu irmão com esse negócio aí. Eu sei que é difícil, mas eu queria desejar pra você um Feliz Natal. Essa frase é antiga, né? Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Mas na verdade, às vezes não é bem por aí que acontece. Às vezes as coisas acontecem ao contrário do que a gente está pensando. Um Feliz Natal. A minha sogra faleceu no Natal. E agora? Como é que fica um Feliz Natal? Nunca mais teve Feliz Natal. Passa-se o
tempo a gente acaba esquecendo, comemora o Natal, se cumprimenta e tal, mas a esposa sempre chora no dia, porque lembra. Então, esse negócio de um Feliz Natal, um próspero ano novo e parabéns, são frases que a gente fala porque tem que ser dita, ou sei lá, você não pode falar o contrário disso, mas que na realidade, a realidade não é bem isso. Eu queria que você entendesse. Tem muitas pessoas que procuram a Deus, evangélicos, vão à igreja, dão ofertas altas, fazem coisas para poder buscar o máximo da sua felicidade, prosperidade. Acredita em Deus e você será feliz. Acredita em Deus e você será próspero. Não, a realidade não é essa, meu querido. Você sabe que a realidade não é essa. Se assim fosse, o mundo inteiro seria cristão. Poxa, aquele cara é cristão, ele comprou um carro, ele tem uma casa, ele tá feliz. Nossa, que eu vou ser cristão também? Não é bem assim. Já sabe que não é assim. Desde as antiguidades, o próprio Jesus Cristo, esse que comemora agora o aniversário dele, Filho de Deus, o que que aconteceu com ele? Para pensar no que aconteceu. Para pensar na vida que ele levou. Ele teve uma vida de rei. Ele andava de cabelos sofisticados, não sei como é que seria hoje, vamos traduzir para o dia de hoje. Ele andaria hoje numa Mercedes, numa limousine? Não! Ele andava num jumentinho, nasceu numa estrebaria. Ele sofreu, foi perseguido a vida inteira, foi judiado, e depois tiraram um ladrão da cruz e colocaram ele no lugar para morrer, no lugar de Barrabás. Você conhece a história, não preciso te contar. Morreu crucificado, sem fazer nada para ninguém. Olha só, o Filho de Deus. Agora, por que que você tem que buscar para prosperar? Eu quero ser franco com você aqui agora. Se você busca a Deus para ter felicidade e ser próspero, você vai ter dificuldade. No mundo tereis aflições, ele diz. Então ele não diz que no mundo serás feliz, tereis aflições. O que acontece então, Zé Ruela? Como é que eu vou acreditar em Deus para mim poder ser feliz? É isso que eu faço? Como é que a gente deve fazer então? Ele te dá força para você enfrentar as dificuldades. Isso aí você tem. Você vai passar com mais facilidade no meio da tempestade, mas a tempestade tá lá, você vai ter que passar ela, só que ele vai te dar um remo, um barquinho a motor, uma gabaninha, você vai passar mais tranquilo, mas você vai ter que passar. Essa é a realidade. Ou eu tô errado? Fala pra mim se tá todo mundo numa boa. Não tá, meu filho. Tem gente passando por dificuldade dentro de igrejas. Buscar a Deus é uma coisa necessária, mas entender o que Deus quer de você também é uma coisa super necessária. Você tem que saber entender aquilo. Todos nós passaremos por dificuldades, quer queira você estar numa igreja, quer queira você ter fé, quer queira você estar fora da igreja. De qualquer maneira, a única coisa que, se você estiver com Deus, se você estiver com esse Cristo que está fazendo aniversário nesse dia 25 de dezembro, você vai conseguir passar com mais facilidade essas dificuldades da sua vida. Então, pela força do intuito que a gente tem que elevar as pessoas para frente, eu quero nesse vídeo aqui desejar para você um Feliz Natal de todo o meu coração. Quero mesmo que a sua família seja feliz, que você sorria bastante, se divirta, não exagere na bebida, tá bom? Eu também gosto de tomar uma cervejinha, mas vamos maneirar um pouquinho, que faz mal, hein? Que você tenha um Feliz Natal.
todos os inscritos do meu canal. Que você tenha um feliz ano novo. Tudo de bom aconteça na sua vida. Esse é meu desejo, do fundo do meu coração. Obrigado, hein, gente, por essa família maravilhosa que nós criamos aqui. Todos vocês, eu queria falar nome, mas é impossível. Mas você sabe que eu tô falando de você, tá? Muito obrigado mesmo, de coração. Não sei mais o que falar. Eu queria estar aí do outro lado para poder te abraçar, para poder te conhecer, te dar um beijo, mas infelizmente é impossível. Praticamente impossível isso. Mas o meu desejo era esse. Mas não dá. Tá bom? Então sinta-se abraçado. Porque eu gosto muito de você. Desculpa, eu tô com a roupa meia suja, mas sinta-se abraçado. Assim mesmo. Virtualmente é melhor, né? Porque você não vai sentir meu cheiro. Gente, muito obrigado mesmo por tudo que vocês têm feito por mim, tá? Eu agradeço de coração. Tivemos um ano aí de lives e consegui vários amigos e destruí vários amigos. Mas isso tudo faz parte, porque eu sou realista. Eu não gosto de esconder, eu gosto da coisa transparente, porque é assim que eu sou, natural. Tá bom? Muito obrigado, e obrigado, e obrigado, e um Feliz Natal, e um próspero ano novo. Que tudo de bom aconteça na tua vida. E ó, vamos pedir pra Deus pra ver se 2021 seja melhor um pouquinho, né? Porque 2020 acabou com nós, hein? Deixou nós arrebentado. Um abraço pra você, povo lindo. Ah, que maravilha. Eu não quero nem desligar a câmera. Dá vontade de ficar aqui falando o tempo todo, mas uma hora tem que parar, né? E é agora. Um abraço. Que Deus te abençoe.